Lucas capítulo de número 17, versículo de número 11. Quem achou, diga amém. Amém. Diz assim: e aconteceu que, indo ele a Jerusalém, passou pelo meio de Samaria e da Galiléia, e entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 homens leprosos, os quais pararam de longe e levantaram a voz, dizendo: Jesus, Mestre, tem misericórdia de nós. E ele, vendo-os, disse-lhes: ide e mostrai-vos aos sacerdotes. E aconteceu que, indo eles, ficaram limpos. E um deles, vendo que estava são, voltou glorificando a Deus em alta voz, e caiu aos seus pés com o rosto em terra, dando-lhes graça. E este era samaritano. E respondeu Jesus e disse: não foram 10 os limpos? E onde estão os 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro. O texto que nós lemos está implícito com uma palavra chamada ingratidão. Ingratidão é uma atitude da maioria dos seres humanos que agem de uma forma, até mesmo quando a Bíblia diz que nós devemos pagar o mal com o bem. Mas a ingratidão é como se pagássemos o bem com o mal. Nós temos dificuldade e estamos numa época, em um tempo em que os filhos já não pedem mais bênção mãe, bênção pai. As pessoas, elas têm dificuldade de serem gentis, de dizerem obrigado, Deus te abençoe, estou grato. As pessoas, elas estão vivendo um dia a dia onde o que é mais clássico, o que é mais aceitável é a grosseria. Muitas vezes nós vemos aí que os pais, eles já não têm mais controle sobre os seus filhos. Os filhos já não se submetem mais à autoridade, à paternidade dos seus pais. Algumas pessoas, elas se tornaram refém dos seus filhos. E aí nós vemos que a nossa sociedade e os nossos legisladores têm um tanto de culpa sobre essa situação com relação à educação dos filhos, porque elas ficam comprometidas, porquanto os pais hoje são ameaçados pelos seus filhos. Se o pai corrigir o seu filho, digamos, de alguma forma, mesmo que seja verbal, ele acaba sendo ameaçado por aquela criança, que ameaça ir no conselho tutelar, que ameaça dar uma queixa daquele pai por violência. De alguma forma, nós estamos vendo que os valores foram perdidos dentro de casa. Nós vemos também a ingratidão com relação às pessoas que ajudamos. Por exemplo, se você ajuda uma pessoa por um determinado período, por um determinado tempo, e posteriormente você não pode mais ajudar, e você diz: olha, eu te ajudei até agora, mas a partir de então eu não tenho mais como te ajudar. Tudo que aquela pessoa precisava dizer era obrigado, Deus abençoe, até agora. Então, mas não, as pessoas, elas se esquecem. O fim dessa mensagem tem uma frase muito interessante: gratidão não tem prazo de validade, gratidão não vence. Você não vai encontrar um motivo para ser ingrato, mal agradecido. Eu costumo dizer que é um dos piores pecados, porque não tem justificativa. A ingratidão não tem justificativa. Nós podemos ter justificativa para coisas de valor. Ah, não, eu roubei isso porque era muito valor, tinha muito valor econômico. Ah, não, eu caí com aquela fulana porque ela era muito bonita. Ah, não, eu fiz isso e aquilo por causa disso. Não, mas e a ingratidão? Quais são as justificativas que podemos dar
para sermos ingratos. Então, eu quero levar você a uma reflexão, porque gratidão é uma atitude que agrada a Deus. E muitas vezes nós somos ingratos até com relação a Deus. O sol todo dia brilha, a chuva cai sobre a terra e rega a terra. Nós nos alimentamos, nós dormimos bem, nós comemos bem, nós estamos bem. Mas por causa de um detalhe qualquer, uma situação qualquer, você generaliza e começa a dizer que você vive uma droga de vida, que a sua casa é um inferno, que você, não sei porque você não morre, eu deveria desaparecer, isso e aquilo, e começa a reclamar e a murmurar. E assim aconteceu também quando o povo saiu do Egito e caminhava para a terra prometida. O Senhor fazia de tudo por eles, mas eles não achavam, não viam motivo para serem gratos. Então o Senhor fez com que todos eles caíssem no deserto e disse: olha, só vai entrar na terra prometida os homens abaixo de 25 anos. De 25 anos para cima, todos eles cairão no deserto. E por isso eles ficaram 40 anos peregrinando no deserto, porque não foram gratos, não foram agradecidos. E eu estou pregando para uma igreja que o Senhor arrancou você das garras do diabo, o Senhor arrancou você da mentira, arrancou você do engano, o Senhor fez cair as escamas dos seus olhos, o Senhor escreveu o seu nome no livro da vida, o Senhor te lavou com o sangue dele derramado na cruz do Calvário, o Senhor te deu uma identidade espiritual, o Senhor te deu autoridade espiritual, o Senhor te deu sabedoria, que é o princípio, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. O Senhor fez você ser gente, porque se você tiver uma história, um passado, você sabe que o diabo veio para matar, roubar e destruir, e ele tinha a intenção de te matar, de te destruir, mas o Senhor tomou a frente como seu escudo, e ele é a tua defesa, ele é o teu provedor, ele é o teu socorro, bem presente na hora da angústia. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Deus não é homem para que minta. Se ele prometeu que ele vai honrar você na terra, ele vai te honrar. Por isso você tem motivos para ser agradecido, para ser grato a Deus, ainda que nem tudo esteja bem, mas há muita coisa que está andando para a glória do nome do Senhor. O texto que outrora nós lemos, irmãos, ele se refere a uma colônia, talvez um leprosário, uma quantidade de pessoas, todas leprosas, era praticamente uma célula, ou uma igreja. E você percebe que essas pessoas, elas eram marginalizadas, elas... Quando a pessoa se tornava leprosa, ela era enviada ao sacerdote, e o sacerdote analisava se era lepra mesmo, e sendo lepra, ele o colocava no leprosário, para fora do arraial, para fora do convívio, e até hoje é assim. O nome técnico da lepra é Hanseníase, e existem leprosários até hoje, onde as pessoas não têm partes do seu corpo, onde as pessoas, a lepra, ela vai corroendo a carne humana, ela vai diluindo, vai se tornando pó. Muitas pessoas, irmãos, não têm lepra física, mas têm lepra na alma, lepra na mente, tem um coração e uma alma adoecida. Tem pessoas que são almáticas, que são problemáticas, que têm crises emocionais, que são enfermas nas suas emoções. Muitas pessoas são infelizes, são incompletas, vivem uma tristeza profunda, resignadas, mortas dentro de si mesma. É como se todo dia para ela houvesse ou fosse um velório. Todos os dias para ela, ela tivesse motivo para estar triste, tivesse motivo para reclamar, motivo para chorar, motivo para resmungar, motivos para tantas coisas. Mas eu posso dizer para você que o meu Jesus cura a lepra. Eu vou dizer mais uma vez para você: o meu Jesus cura a lepra.
a condição desses leprosos eram as mesmas nossas. Quando nós chegamos na igreja, nós estávamos desenganados pela sociedade. Muitos de nós éramos considerados como ovelhas negras da família. Muitas frases a gente já ouviu como: pau que nasce torto, morre torto. Ei, muitas mães dizem: esse menino não vai dar para boa coisa, esse moleque ainda vai arrancar o cabelo da minha cabeça. Muitas pessoas olharam para a gente e não tinham nenhuma expectativa por causa de uma lepra que nos comia por dentro. Mas eu vou dizer para você: esses leprosos, eles fizeram assim como nós, e assim como você pode fazer hoje. Quando eles viram que Jesus ia passando, eles não perderam a oportunidade, eles não deixaram passar a chance que eles tinham, e eles começaram a gritar: Jesus, Mestre, tem misericórdia. Quem sabe hoje é o seu dia de levantar a sua voz e não fingir que tudo está bem. Quem sabe tem lepra na tua casa, tem lepra na vida dos teus filhos, tem lepra no teu casamento, tem lepra na sua vida financeira, tem lepra nos seus sonhos, tem lepra até na sua unção, no seu ministério. Quem sabe você está morrendo por dentro, mas tem vergonha de gritar, tem vergonha de chamar o nome dele. O nome de Jesus é poderoso. O nome de Jesus cura, sara, liberta, restaura, edifica, santifica, batiza com o Espírito Santo e leva para os céus. A igreja não é um lugar de fingir que tudo está bem. A Bíblia diz que o Senhor está no nosso meio. A igreja é o lugar de você se expor. Se esses leprosos não gritassem, se eles não chamassem a atenção de Jesus, Jesus ia passar direto, porque sem fé é impossível agradá-lo. E eu quero dizer para você que gratidão é uma coisa que agrada a Deus. Gratidão é uma atitude que agrada a Deus. Muitas pessoas não têm essa atitude, não oram agradecendo, só ora pedindo. É o crente: me dá, me dá, me dá. Ele ora: Senhor, faz isso, faz aquilo outro. Senhor, olha, se der, não esquece de passar na casa do fulano. Deixa, ó Senhor, passa na casa do ciclano. Vai fazendo, Senhor, vai fazendo, vai fazendo. Ô, glória, glória, glória. É isso aí, Jesus. É isso aí, liberta, cura, restaura, transforma, edifica, santifica. Ô, glória, vai fazendo, Jesus, vai fazendo. Irmão, será que algum dia você já chegou na casa do Senhor, na igreja, para dizer: Senhor, hoje eu não vim pedir nada não, hoje eu vim só para agradecer, hoje eu vim só para dar glória ao teu nome, hoje eu vim só para te exaltar, eu não quero nem saber quem morreu, eu quero glorificar o nome do Rei. Porque tem dia, irmão, que você veio para pedir. Esses leprosos, eles foram para pedir: Jesus. E Jesus diz: vai-te e mostra-te ao sacerdote. Jesus não falou: receba, receba, vai recebendo, vai recebendo, vai recebendo, vai recebendo, vai recebendo. Não. Jesus não falou: vai tomando posse, vai tomando posse, vai tomando posse, vai tomando, vai tomando posse. Não, não. Jesus não ficou assim com aquela palhaçada de: é hoje, é hoje, é hoje, é hoje. Jesus deve ter falado baixinho assim, ó: vai se mostrar para o sacerdote. Porque era o sacerdote que avaliava, era o sacerdote que dava o diagnóstico, era o sacerdote que dizia se estava ou não estava. Amém? E os 10 foram lá se mostrar ao sacerdote. É tão importante, meu irmão, você entender isso, você entender essa situação de ser grato. Eu tenho certeza que você vai ser mais feliz. Eu tenho certeza que você vai ser uma pessoa melhor. Eu tenho certeza que você vai ser uma pessoa mais aceitável.
vai ser uma pessoa mais admirada, vai ser uma pessoa mais receptiva, vai ser uma pessoa mais elogiada, porque você vai ter uma atitude de gratidão, não apenas nas grandes coisas, nas pequenas coisas. Sabe aquela mãe que cuidou de você quando você nasceu, que trocou a sua fralda, que te deu uma mamadeira? Sabe aquele pai que saía 4 horas da manhã para trabalhar, para trazer o leite ninho para você beber? Seja grato, seja agradecido aos seus pais, que os filhos honrem os seus pais, é o que a palavra de Deus diz. Sabe, não importa quem é o seu pai, quem foi a sua mãe, qual foi a sua história, você pode ser filho de uma prostituta, mas você deve honrar os seus pais. Não importa como você veio ao mundo, se a religião do seu pai não é a mesma sua, se a religião da sua mãe não é a mesma sua, seja grato, diga: Deus te abençoe, mãe, eu te amo, pai, você é uma bênção na minha vida, eu tenho orado por você, eu não sei o que seria de mim se o Senhor não existisse. Começa a agradecer as pessoas. Como estão entendendo? Sabe aquele pastor que ganhou você para Jesus? Sabe aquele pastor que pregou e você se converteu? Não precisa voltar para a igreja dele, não, mas seja grato. Seja agradecido, amém? Amém ou não amém? Sabe aquela irmãzinha que deu aula da escola dominical para você, que ensinou para você as primeiras histórias bíblicas, que mostrou para você a maçãzinha vermelha que Adão e Eva comeu, que mostrou uma cobra aparecendo, aquela cobrinha do Rá-Tim-Bum, do Castelo Rá-Tim-Bum, a Penélope. Sabe aquela irmã que fez a ilustração, que ficava lá aparecendo bobinha, mas não tinha nada de bobinha, com aqueles fantoches contando a história da Bíblia para você? Seja agradecido. Sabe aquele professor que ensinou você fazer a letra A, que ensinou você fazer a letra B, que ensinou você fazer a letra C, sabe, que você nem isso sabia fazer, ele falava: faz o risquinho assim, e pegava na sua mão e desenhava na sua mão. E você hoje vê pessoas batendo no professor, você vê hoje filhos batendo nos pais, você vê hoje uma falta de educação com os idosos, você vê hoje todo tipo de ingratidão por todos os lugares e em todos os meios, e principalmente na igreja, onde você recebe as pessoas, abraça as pessoas, beija as pessoas, dá cargo para as pessoas, honra as pessoas, levanta as pessoas, exalta as pessoas, para elas falarem mal de você pelas costas. Tem alguém aqui? Alguém veio hoje? Alguém que fala de mim pelas costas veio hoje? Está filmando. Levanta a mão aí que eu vou mandar filmar você. Você está sendo revelado. Você que come o pastor e a pastora na hora da janta. Aleluia, toma café. Isso é ingratidão. Diga para mim: pastor, vai para a palavra. Irmãos, não é só eu não. Eu não sou Jesus, eu estou falando de Jesus, que curou 10 e só voltou 1. Que curou 10. E só voltou 1. Curou 10. Era um culto de cura divina, era um culto de bênção, era um culto de vitória. Naquele dia teve um estardalhaço, foi o dia que Jesus curou mais gente de uma vez só. Na beira do tanque de Betesda ele só curou um, que estava paralítico há 38 anos, mas a Bíblia diz que tinha muitos. Irmãos, em Marcos 1:40, ele só curou um leproso, ei, mas a Bíblia diz que tinha mais. Irmãos, cego, só uma vez que ele curou 2 de uma vez, mas a minha Bíblia diz que ele só curava de um em um. Mas nesse dia ele falou: eu vou curar tudo que está doente aí, ó. Pode se mostrar o sacerdote. Meu irmão, não sei se você veio hoje se mostrar o sacerdote. Eu não sei aonde que foi liberada a sua bênção, eu não sei aonde que foi liberada a sua vitória, mas o Senhor mandou você vir aqui hoje para se mostrar o sacerdote, porque a sua bênção já foi liberada, crente.
Ei, tem gente que tem dificuldade de acreditar, mas talvez você quer ver um anjinho com as asinhas nas costas, talvez você quer ver a auréolazinha em cima da cabeça do pastor, mas eu estou liberando uma palavra profética sobre a sua vida. A sua bênção já foi liberada. Que bom que você veio se mostrar ao sacerdote, que bom que você veio. Eu não sei o que você estava precisando, mas tem coisa que o Senhor não precisa ficar falando: toma posse, toma posse, toma posse, toma posse. Levanta sua mão, vai dando glória, vai dando glória. Tem coisa que não precisa disso não. É só você acreditar que o seu milagre já foi liberado, porque o Senhor já fez a obra. Aí nesse culto todo mundo foi embora, mostrou o sacerdote, está curado. Mas no outro dia, eu que imagino que era no outro dia, outro culto, e ninguém vem. E o Senhor começa a dizer: cadê os domingueiros? Não, não vou entrar nisso não. Eu estou querendo só ganhar. Eu não estou querendo perder ninguém, Jeová. No outro culto, irmãos, a igreja vazia. Quando Jesus pregava, só um dava glória, irmã. Só um. Aleluia. Jesus pregando ali, só um. Jesus olhou e falou: mas minha igreja não tinha 10? Minha igreja não estava lotada? Só um voltou. Deixa eu contar para você. Quando você recebe uma bênção, meu irmão, e não testemunha, você perde. Quando você recebe uma vitória e não conta, você perde. Quem está ouvindo? Amém. Jesus diz assim: não foram 10 os limpos. Pode ler aí para você ver. Não foram 10 os limpos? E onde estão os 9? Jesus é bom ou não é bom de matemática? Diga assim: quando eu falto no culto, quem conta não é o pastor, é Jesus. Hoje eu creio que Jesus está contando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tem 1, tem 2, tem 3, tem 4, tem 5, tem 6, tem 7, tem 8, tem 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, ele vai passando, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Jesus vai cansando, mas continua 67. Mas quando for amanhã, segunda-feira que tem culto aqui também, amanhã, 8 horas, que nós estamos fazendo uma campanha restaurando o altar do Senhor, orando pelos primeiros dias do mês para termos um ano abençoado. Jesus vai começar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vai dizer: mas na terceira fileira já tinha mais de 60. Onde estão os outros?
verdade. É você que acha que quando você falta, Deus não sente a sua falta. É que você acha que você não é significante, importante, VIP. Você pode não ser importante para tanta gente lá fora, mas para Deus você é VIP. Para Deus você é importante. Você que acha que Deus não te viu, que Deus libera uma palavra para todo mundo, Deus libera uma palavra para você, especificamente para o seu coração. Sabe por quê? Porque Ele espera que sejamos gratos. É, sabe aquele hino que diz: mais uma vez estou aqui, ó Pai, quero a Tua graça sobre mim. São tantos os Teus planos e tão grande. Sabe, você vem, você canta, você adora ao Senhor, mas Deus tem um plano na sua vida, você acredita? Você acredita que Deus tem um plano na sua vida? Seja sincero, seja sincero. Você já fez algum agradecimento hoje para alguém? Você já disse obrigado, Senhor, por esse dia? Obrigado pelo cuidado? Obrigado, Senhor. Já fez algum elogio à sua esposa, ao seu esposo, ao seu marido, aos seus pais, aos seus filhos? Você já fez? Alô, estou falando com você. Vira aí para o lado e diz para essa pessoa o quanto ela é importante. Você é importante. Você se considera uma pessoa agradecida, uma pessoa grata, ou você ainda é aquela pessoa que só reclama, murmura, critica? Difícil, né? É porque sempre tem usar ali, tirando a atenção da moça. Presta atenção, irmãos. Eu vou parar. Vou ficar só no texto. Amém? 10 foram limpos. 1 foi curado. Gostou ouvindo? Amém. 10 foram limpos. 1 foi curado. Benihim prega essa passagem dizendo o seguinte: a sua orelha cai com a lepra. Seus dedos das mãos e dos pés caem com a lepra. Mas é possível você ser limpo, mas não acontecer mais nada. Você não tem mais lepra e só. Mas os estudiosos dizem que quando esse homem voltou e contou, seus dedos cresceram novamente. Sua orelha cresceu. Pastor, isso é possível? Irmãos, Jesus completa a obra quando você dá o testemunho. Deixa eu falar para você mais uma vez. Jesus completa a obra quando você dá o testemunho. Quando você volta para agradecer. Quando você diz obrigado. Quando você diz graças te dou, Senhor. E eu creio, meu irmão, que Deus está liberando uma bênção sobre a sua vida. Deus está liberando uma bênção sobre a sua família. Nesse sétimo dia, nós estamos orando pelo mês de julho. Nós estamos no sétimo dia do mês, tá certo? Fica fazendo essa cara. Nós estamos no sétimo dia do mês. E eu posso dizer para você, meu irmão, há uma bênção liberada sobre graça e perdão, há uma bênção liberada sobre este ministério, há uma bênção liberada sobre esta igreja, e nós somos gratos a Deus, nós somos agradecidos a Deus, nós não temos nada para reclamar, e tudo que nós queremos é ser curados por dentro. Porque às vezes você é uma bênção aqui na igreja, mas em casa você é uma pessoa amarga, rancorosa. Onde está essa pessoa que Deus está revelando? Tem pessoas que infernizam o ambiente. Ouviu essa palavra? Ele em casa é cara fechada, é emburrado. Se alguém dá bom dia para ele, ele responde: só se for para você. Se alguém dá um sorriso, ele diz: se fecha, eu sou dentista. Fica esse monte de dente parecendo um jacaré, eu sou do norte. A mulher faz comida, ele não dá uma agradecidinha, dizendo obrigado. É como se a pessoa tivesse obrigação. Agora, lá em casa não é assim não, irmãos. Cada vez que a minha mulher faz comida, eu solto fogos. Demora, mas... eu olho pro negrão, em cima daquela pedra.
solitário. Eu digo, como é que está a cor aqui? Isso. Estou bem. Mas também quando ela faz, irmãos. Oh, aleluia. Quando você ouvir aqueles mais 17 minutos de foco direto. E você, meu irmão, que está rindo aí, que nem uma neta. Você agradece a sua esposa quando ela cozinha para você? Quando ela passa sua roupa? Hã? Hã? Que mulher, vou falar. Merecia um troféu todo mês. Todo mês você chegava com uma medalha de honra ao mérito. Quantos quer que Deus fala? Então que saia o abílio, que fale Deus. Em nome de Jesus, meu irmão, você tem que ser grato. Diga, eu quero ser agradecido. Obrigado. Os homens e as mulheres de hoje, quando faz um elogio, as pessoas já pensam que quer dinheiro emprestado. Minha mulher está tão linda. Está querendo o quê? Ela pergunta. Irmão, se você quer uma noite agradável, o bom dia faz toda a diferença. Tem pessoas que já acordam de mau humor. Por que você está com a sua cara? Cuida da sua vida. Na hora do casamento é: querida, recebo você como prova de Deus, resolveu me confiar. É, o casamento é uma festa. Sim ou não? É difícil você ver uma pessoa com a cara feia no casamento. Exceto o meu. Não vou nem falar quem estava de cara feia. Mas era minha sogra, ela não queria desse jeito. Ela me chamou bem na hora da cerimônia e disse: escuta aqui, ó, se tu fizer alguma coisa com a minha filha, eu lhe mato. Ela veio hoje? Porque ela está tão boazinha. Não pode estragar. Hoje em dia ela não sabe o que faz para me agradar. É um amor de pessoa. Você tem que ganhar as pessoas que não vão com a sua cara. Você tem que fazer, pagar o mal com o bem. Você não pode contribuir para as pessoas que não gostam de você. Mostra para as pessoas que você não é o que elas pensam. Amém ou não amém? Amém. A Bíblia tem um provérbio que diz que se você não alimentar o fogo, ele se apaga. Como estão entendendo? Se alguém vem com uma cara feia para você, você vai com um sorriso. Mesmo que ela fale: tem algum palhaço aqui? Como estão entendendo? Amém. Gratidão. Eu sei que tem um monte de gente que fica sério assim, mas eu quero que você ligue para alguém, telefone para alguém essa semana, faça um elogio. Amém ou não amém? Amém? Faça um elogio. Diga, você não é cantada não. Você que é casado, faça elogio para sua esposa, seu sem vergonha. Viu? E você também, minha irmã, faça elogio para o seu marido. Amém? Irmãos, parece brincadeira, não parece esse negócio de gratidão? Mas a gratidão vai fazer muita diferença no seu dia a dia. Se você for agradecido, se você for uma pessoa que tem empatia, não antipatia, se você for uma pessoa simpática, se você for uma pessoa agradável, obrigado. Não está fora de moda. Deus abençoe. Você é muito gentil. Você é muito importante. Eu nunca vou me esquecer do que você está fazendo por mim. São palavras que você pode falar. Se você precisar de mim para qualquer coisa, eu estou à disposição. Como estão entendendo? Amém. Você tem que aprender a deixar as portas abertas. A ingratidão fecha as portas. Muitas pessoas devem saber que gratidão não tem prazo de validade. Você nunca vai ter motivo para ser ingrato para quem já te fez o bem. Amém ou não amém? Amém? É Deus que nos ensina isso.
não foram 10 os limpos, onde não foram 10, porque onde estão os 9? Só um voltou para agradecer. Muitas vezes nós nos sentimos sós, porque não é porque você faz o bem para as pessoas que elas vão fazer o bem para você. Também não faça o bem esperando aplauso, não faça o bem esperando que seja ovacionado, que coloquem um holofote sobre você, não faça o bem para as pessoas esperando nada. A nossa recompensa vem de Deus. O Senhor quer que nós façamos o bem independente de retorno. Nós não precisamos de reciprocidade nessa matéria. Nós fazemos o bem, somos gratos, porque é o Senhor quem nos recompensa. Vocês aí em cima estão no culto? Amém. Um glória a Deus só lá de cima. Glória a Deus. Isso aí, irmãos. Essa semana eu estive pregando sobre o controle remoto de Jeová. Amém? Que está na minha mão. Porque às vezes o irmão está aqui, mas está desligado, está em stand-by. Às vezes a irmã está aqui, mas está pensando: quando será que o Rocha vai casar comigo? E aí vem o pastor e aciona você, ó. Tá. Amém ou não amém? Amém? Vem a palavra e aciona, liga você e você. Oh. Então, irmãos, é muito importante que você esteja aqui. Não lá pensando na morte da bezerra. Porque eu quero orar por você agora. Amém. Quero orar por você agora. Você vai ser uma pessoa gentil. Você não pode envelhecer e ser uma pessoa ranzinza, de cara feia. Ficar emburrado. Quanto mais velho a gente vai ficando, mais rabugento a gente vai se tornando. Homem já é chato por natureza. Tem mulher que parece que bebeu veneno. Meu irmão, hoje o negócio aqui está sério. Amém? Nem coloca essa ministração na mídia. Mas se você me ouvir, você vai bem. Você não pode perder tempo com mágoa, com rancor, com ódio, com ressentimento. Você tem que ter um sorriso no rosto. Amém ou não amém? Porque um coração alegre formoseia o rosto. Se você tem Jesus na sua alma, se você tem Jesus na sua vida, você é coisa linda do Senhor. Você tem uma alma convertida, você tem uma alma transformada, você tem um coração cheio de esperança, você tem um coração cheio de paz, você tem um coração cheio de amor. Lepra alguma já não faz mais parte da sua natureza. Você é curado, você é saudável, você não tem crise de emoção, de emoções, crises emocionais, você não é doente, almático. Qualquer coisa te machuca, qualquer coisa te faz ficar desanimado, pensando em tirar sua vida. Quantos pastores estão se suicidando ultimamente, pessoas tirando a sua vida, indo para as drogas, para o crack, para o alcoolismo, porque estão vazias de valores aqui dentro. Mas eu quero desafiar você hoje. Pode até ter alguma coisa ruim acontecendo na sua vida, mas há muitas coisas boas que te dão motivos para agradecer a Deus. Fiquemos de pé. Se você entendeu essa palavra, quero me dirigir aqui a você, meu irmão, que sabe que igreja é um ambiente de relacionamento. E nós temos que ter um relacionamento saudável. Essa passagem fala de 10 leprosos que foram curados. Eu quero que você saia daqui curado. Seja no seu casamento, seja nos seus sonhos, seja nos seus planos, nos seus projetos. Se você tem problema e você fecha a cara e você fica com raiva e você fica tentando mostrar para todo mundo que você está amargurado, que você está rancoroso, que você está com ódio, só vai crescer. Diga assim: tudo que eu foco, tudo que eu foco cresce. Cresce. Amém? Amém.
Tira os seus olhos dessa crise. Tira os seus olhos desse problema. Coloca o seu foco em Deus. Essa é a noite de você gritar, meu irmão. Essa é a noite de você gritar, minha irmã. Jesus está aqui. Amém. Amém ou não amém? Amém. Em nome de Jesus. Quando a gente era pequeno, e a minha mãe batia em nós, e a gente ficava com aquela cara, e sabe o que ela falava? Desmancha esse bico. E hoje eu vou falar para você a mesma coisa que a minha mãe falava. Desmancha a sua... Se você está com aquela cara, desmancha. Amém? Amém? Você vai ganhar no sorriso. Tem gente que não resiste a um sorriso, mas uma cara feia é insuportável. Dá uma olhada aí do lado, vê se as pessoas estão me ouvindo. Espírito Santo, eu te invoco agora.